Som. Sejam todos bem-vindos a mais um programa. É disso que eu gosto e hoje é aquela viagem musical. Vamos que vamos começar. Salve Chascos, salve Tomás, seja bem-vindo. Começando, chegando bem no comecinho aí para nossa viagem musical de hoje. Vamos dar um rolê aí, começar com os instrumentais. Que a história e a viagem hoje vai ser longa, muita coisa vai rolar. E abrindo com uma versão do Mestre Jorge Ben aí, ó. Amor de Carnaval. Sempre tem, né? Só dá um feedback aí se o som tá bacana. Brenda seu conjunto. Salve, salve, DJ Yuga, tá em casa, seja bem-vindo. Começando, o primeiro que eu toquei foi esse aqui, ó, versão de Amor de Carnaval de Jorge Ben. E agora André Penazzi. Jorge Ben, é óbvio. Thank you.
Salve, salve, tio. Meu irmão tá em casa, seja bem-vindo. Hoje a viagem aqui vai ser uma viagem mesmo, cara. A gente vai dar um rolê aí, tem muita coisa diferente aí. O som vai ser uma viagem mesmo. A gente vai misturar bastante coisa. Lembrando que semana que vem, a próxima live vai ser aquela live. A gente vai falar só de baile, hein? Então, 2 horas só com som de baile. Oi, Yuga, a ideia, depois eu vou baixar os preços. A ideia foi, falei, eu vou botar o preço lá em cima, que eu quero ver se eles vão fazer a relação, mas a ideia foi essa mesmo, vocês já mataram logo de cara. Armando o trio aí, o versãozinha bacana. Pô, inflacionaram bastante, mas aí você vê, né? Só tem raridade, VG mais e NM, né, filho? Não dá pra vender barato. Mas, Yuga, meu, como subiu, cara? Os preços dos discos subiram, assim, muito, cara. Salve, Antônio Flávio, seja bem-vindo. Alguns, né, só pra ir movimentando a coleção, né, Yuga, mas é verdade, você entra nas lojinhas hoje, cara, e pior que tem muita lojinha que os caras não sabem nem o preço, nem realmente quanto vale, porque tem disco que não vale nada, o cara tá, meu, pede um dinheiro aí que não vale a pena, cara. Igual esse disco aqui que eu deixei ali pra gente dar uma olhada. Cara, esse disco aqui, eu lembro que pelo menos aqui em São Paulo ninguém queria. Você achava esse disco aqui de 5, 10, 15, 15, 20. Agora você não acha pra remédio e quando acha é uma fortuna. Ô, Yuga, hoje eu separei, cara, eu falei, lembra que eu falei pra você? Depois eu vou tocar, ó. Hoje eu consegui separar um disquinho de reggae que a gente rolava como samba rock aqui, ó. Isso é bem legal. Foi esse aqui que eu falei. Salve, salve, Fujiko, boa noite. Você deve conhecer, eu tenho quase certeza que você conhece. Salve, salve, 99. Sejam bem-vindos. Acabei de, ó, ver se dá pra ver ali, ó. Já deixei o nosso, o bichão aqui, ó. Já aviso na morida aí.
então, eu não separei muito, não, porque eu separei várias coisas. Hoje o negócio vai ser um pouco diferente. Vai estar, tem bastante swing, mas eu dei uma mexida aqui, peguei umas coisas como essas que estão tocando. Mas eu lembrei de você e falei, cara, eu vou separar porque eu preciso mostrar pro Yoga, que eu vivo prometendo as coisas, principalmente pra você e pro Bill, cara, e nunca passo. Os caras estão mandando um japonês aí. Acabou de ouvir Armando Trio. Cara, eu gosto muito desses sons com essa pegada aqui, ó. Olha que legal, o Yoga tava falando de movimentar a coleção. Cara, pode procurar, esse disco é legal. Olha o swing do disco, bacana. É um disco que ainda acha baratinho. Daqui a pouco começa a subir também. Salve, salve, Daniel, seja bem-vindo, meu brother. É só chegar, puxar a cadeirinha, pegar uma aguinha, uma cerveja. Vamos curtir, que hoje a viagem é longa e é uma viagem mesmo. Bem-vindo à nossa viagem musical de toda quinta. Lembrando que a galera começou a chegar, semana que vem vai ter aquela live que eu fiz mês passado, que a gente curtiu bastante, que é a live falando só de bailes. Beleza? Então 2 horas só com aqueles sons de baile. Vou trazer muita coisa legal, umas raridades, umas coisas interessantes aqui pra gente curtir aí e trocar uma ideia e relembrar quem era dos bailes, quem não era, conhecer como é que funcionava. Vai ter que chorar se quiser encontrar o amor. Vai ter que sofrer, vai ter que chorar. Só um minutinho, Rodrigão. Quiser encontrar o amor, vai ter que sofrer, vai ter que chorar. Vai ter que... Rodrigão, 7 velhinhos da bosta. Esse aqui é o primeiro disco dos Velhinhos Transviados. É a produção do Nilo Sérgio, mesmo que produziu o Ed Língua. Esse disco é bom, viu? Bem legal. Boa noite, seja bem-vindo. Só vi agora, mano. Hoje eu trouxe bastante Jorge Ben instrumental pra dar uma ideia de como, principalmente o primeiro disco, né, o disco de 63, como esse disco fez sucesso. Então, pra você ver, toquei, eu acho que 6 discos, já toquei umas 3 versões do primeiro disco, né, do Jorge Ben. Esse aqui é o Meirelles, volume 2, o Meirelles e o Sua Orquestra. Então, fez tanto sucesso que todo mundo queria gravar, tem muita versão instrumental. Salve, salve, Léo, seja bem-vindo, meu brother. Não esqueci de você não, cara, que eu me enrolei aqui, tá? Daqui a pouco a gente desenrola aquela conversa lá. Ô, Rodrigão, aqui, ó. 7 velhinhos da bossa. Tá vendo, ó? Não sei se dá pra ver aí. É o Nilo Sérgio, é o mesmo cara que fez os discos do Ed Lincoln. Esse aqui é bem pegada bossa, tá? Mas é bacana. Oh,
Guga, e você tem que ver, cara, tem umas versões, mano, tem umas versões instrumentais de fora do Brasil que são até mais legais, arrisco dizer que são mais legais. Tem umas versões de rock, eu tenho uma aqui, cara, que é, eu já toquei, é um compacto do Peru, raro, um grupo que toca garagem, né, aquele pré-Jovem Guarda que a gente chama aqui, cara, sensacional. Assim, né? É engraçado. Nos anos 60, o cara fazia sucesso, todo mundo embarcava. Então, um monte de gente gravava. Muitos desses aqui, nem direitos autorais eles pagavam. Acho que a maioria desses cantores, né? Golden Boys, tem muita coletânea com Golden Boys. Semana passada eu toquei uma dos maneiros, que é o Bebeto. Yuga, eu vou falar pra você que eu até pensei em fazer, cara, mas eu meio que fiquei com medo de ser, de ficar muito maçante. Eu podia fazer, sei lá, de repente trazer umas duas, três aí toda a sessão pra gente conhecendo, aí dá pra fazer. Vendo aí Raul de Barros e seu trombone de ouro. Que é legal, tem essa faixa que eu acho bacana, que a gente tocava em baile de samba rock aqui, mas tem dois grooves legais aqui, vale a pena. É outro disco também que é baratinho e é legal, é aquele que você vai tocar e vai surpreender. Aí ó, Brazilian Beach, ó, o outro que tocou. Ô, Léo, se eu pegar todas as versões de uma vez, cara, vai dar mais que meia horinha. Eu acho que três não enjoa. Porque eu não sei vocês, mas eu começo a ouvir muito a mesma música, por mais que ela vá diferenciando, eu acabo enjoando, cara. É o seguinte, né? Quem manda aqui é vocês. Se vocês falarem que aguenta o tranco, pô. Meu, essa é sensacional também. Um monte de vai entrar numas versões, vocês vão ver, tem umas versões viajantes aí que o pessoal fazia dos anos 60 de samba, né? O meio dos anos 70, aliás, o samba era muito popular, então todo mundo tocava samba de tudo quanto é jeito. Eu trouxe umas, vamos ouvir umas versões aqui muito chapada. Oh, fica à vontade, fica curtindo. E bom apetite. Ouve isso aí. Dá mais uma dica aí pra quem gosta de surpreender, sair um pouco fora da caixinha aí, ó. Cara, procura os discos desse. Eu vou tocar aqui, os próximos três é dele. Procura os discos desse cara aqui, deve ter um 7, 8. Cara, maravilhoso, e aquele que com 30 contos você compra tudo que ele fez.
Ô, Léo, esses aqui você vai gostar, velho. É nessa pegada aqui. Que o que acontece? A gente, claro, a gente coleciona, quer ter só os bons. Porque é assim, meu, hoje eu tô falando demais, né? Mas enfim, o que acontece? A gente que coleciona e toca, a gente só quer as raridades. Mas nem sempre, não é toda raridade que surpreende. Tem a raridade que você toca, puta, é raridade e tal, mas não surpreende. Às vezes um disco desse aqui, cara, você toca, muda tudo que você fez. E é uma bobeira de um disco que você, às vezes, você passou por ele aí no garimpo 10, 15, 20 vezes. Eu já falei isso aqui e faço muito isso, né? Porque a gente vem de uma escola, meu irmão tá aí. E a gente não tinha grana e fazia os bailes aqui de periferia na quebrada, então a gente corria atrás dessas coisas. Então, assim, o pessoal me chama ainda, pô, o rei das versões, mas não é. A gente caçava com o que tinha e surpreendia com essas coisas. Ô Léo, o próximo é dele também. Você vai ver que legal. Também, tem tudo isso aí. Tenho todos os discos que ele fez ali até 70 e pouquinho, até 86. A gente ouviu esse aqui, ó. Ó que som legal. Versão de quem tá com samba de True Esperança, ó. Mais um Paulo Freire, ó. Isso aqui é samba rock. É isso aí, mas vamos... Tinho, guarda. Vamos guardar um pouco dessas histórias. Semana que vem a gente vai falar de baile. Mano, aí vamos falar. É, tem isso também. Mudava muito. E aí, vale a pena? Ô Yuga, você tocaria isso aqui fácil lá no Chega no Swing ou não? Pior que é tecladinho chin-free mesmo, mas é legal, também gosto, cara. Puta, é brega demais, mas acho da hora, mano. Ô, Léo, como meu irmão falou aí, cara, a gente corria atrás dos LPs, às vezes a música não dava pista, a gente aumentava a rotação, porque não tinha picape de pitch. Aumentava a rotação, segurava um pouco aqui, a gente, meu, fazia cada coisa. Só aí, Antônio Flávio, é disco que a gente gosta, então a gente fala, cara, fico lembrando aqui, não quero parar mais de falar. Aí, ó, mais Paulo Freire, ó que versão legal, ouve aí, ó, não vou falar, daqui a pouco eu falo. We'll be right back.
Olha outra aí, Chico Buarque, né? Jorginho da Adelaide. Ô, Léo, a gente é assim, né, cara? A gente tá muito tempo fazendo isso. Cara, o que acontece? Não dá pra pegar e é só raridade. Você não surpreende, né? Se surpreende é exatamente fazendo isso. É igual você. É, toda live, você é um cara que toda live que eu chego lá, você tem uma surpresa. Isso é legal. Ó, esse que tá tocando é esse cara aqui, ó. Paulo Freire também, ó. É isso aí, Jorge Maravilha. Homenagem ao Jorge, é o Jorge Ben, né? Porque a galera, os ricos, filhos de militar, gostava do Jorge Ben, mas o Jorge Ben era da periferia, era negão, né? Pô, essa é bacana, esse eu não tenho ainda, mas esse é daquele disco que tem o Baião Violado, né? Ô, Léo, hoje a viagem é longa, hein, filho? Tem muita coisa esquisita pra gente ouvir. Tem muita coisa legal também. Carlos Piper, isso aqui é bem legal, mano. Cara, eu não tenho o Yogi, é um disco que eu quero também por essa música do Jorge Ben. Cara, mas eu gosto desse disco, que é legal. Eu tenho ele digital aqui, ouço ele direto. Puta disco bacana, eu não tenho ainda. Ó, vou falar pra você que tá na lista, hein? Esperanças Perdidas, né? A versão aqui para os sons originais do samba. E isso mesmo, Rodrigão. Essa é a pegada. Tem outras tracks, tem umas tracks mais de baile, mas como eu não quis muito puxar, eu quis mesmo trazer a curiosidade, eu não puxei muito. Agora eu vou trazer um pouquinho de músicas de baile, separei umas duas, três aí que de baile legal, trouxe umas coisas da Motown que eu sei que o DJ Chasco tá aí, ele gosta, e eu acho que vocês vão gostar também. Mano, hoje eu falei no início, né, a viagem hoje, cara, a gente vai sair da curva, vai voltar, vamos que vamos. A ideia é trocar ideia, trazer umas coisas aqui e gerar exatamente isso. Vamos conversar em cima do que for rolando. Então é isso, né? Cara, ouvimos bastante coisa instrumental, bastante curiosidade. Vou ver se eu passo agora a trazer essas versões e trazer o que eu tiver. Eu tenho bastante coisa do Jorge Ben aí. E aí a gente vai ouvindo. Agora vou trazer um pouquinho do que a gente chama aqui som de nego velho, aquele som de baile black mesmo, baile nostalgia, baile de samba rock. Sente o groove aí. It's time for the man.
agora só os disquinhos, daqueles disquinhos velhos, do tempo da nossa vovó. Ô Léo, vale mesmo, cara. Eu não tenho, de verdade. Eu não trombei com ele ainda, mas eu quero. Então, eu lembrei de quando eu separei esse disco aqui, eu lembrei de você, Yuga. Eu vou deixar tocar até o finalzinho pra você ver que legal. Sente aí. Você viu por que vem as palminhas? Isso aqui é o início mesmo. Então os caras ouviam muito twist. Isso é o Madison, né? Um tipo de twist e tal. Salva, fio, não tem jeito. O cara não bate palma se não tiver ritmo, Yuga. Agora um clássico, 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 clássico. Clássico e clássico. O famoso Strip Prima, do Luiz Prima. Essa música é maravilhosa, mano. Por incrível que pareça, esse disco foi gravado em 1958 numa apresentação que ele fez lá em Las Vegas. Isso aqui não tem jeito. O cara que gosta de baile, velho, gosta de baile nostalgia, baile de samba rock, baile black, vai ter isso aqui. É, tem isso também, né? Mas eu procuro ficar do lado que eu sei que o cara bate palma do jeito certo, viu, Hugo? Aí, ó, Louis Prima. O Strict Prima. Por incrível que pareça, eu fiquei anos pra conhecer esse disco, porque todo mundo falava o nome do disco e não o nome do cara. E eu procurava isso aqui, não falava inglês direito, ninguém sabia, né? Era só falar Louis Prima, o nome do cara é simples. Oh, you ought to see my baby, she's 6½ feet tall. Esse cara aqui dá pra fazer um especial, cara. Ele fez Will, esse cara, ele fazia muito show em Las Vegas, fazia shows em navios, ele passou a vida, inclusive todos os discos, ele tem vários discos, ele gravou ou nos shows como esse, ou nos navios onde ele ficava, cara. Yugi, tem muita coisa bacana, cara. Salve, salve, Bill. Seja bem-vindo. Ô, Bill, hoje você começa às 23, né? Beleza, então, galera, acabando aqui, a gente vai direto curtiu umas raridades lá em BH com o DJ Bill. Se vocês não seguem ainda,
Pode seguir aí DJ Bill e Yuga, todos os DJs, que é garantido. O Bill tem uma pesquisa bacana, eu sou fã desse cara. Pena que ele gosta de fazer as coisas à noite, velho, à noite dorme, eu durmo. Mas quando ele streama aqui, eu tô por aí, eu gosto de ver que eu gosto do que ele faz. O Yuga também, mas o Yuga eu já consigo pegar, ele faz um forrozinho. Amanhã tem um Chega no Swing, bacana, vale a pena. Pesquisa legal, musical, música e informação. Se vocês não seguem, sigam a galera. Salve, salve, Gabiru! Seja bem-vindo, meu brother! Obrigado, Yuga! Gabiru, a gente tá viajando aqui, já viajou por vários instrumentais da música brasileira, agora a gente vai passar um pouquinho de som que a gente chama aqui som de nego velho, aquele som que tocava nos bailes blacks aqui, e a viagem continua, a gente vai trazer coisa nova, vai trazer um monte de coisa legal, pode sentar e pode curtir, fica à vontade. Now get out of my kitchen. That's what you do. I say fee fa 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 fu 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 fu. And you, I say fee fee fa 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 fu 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 fu. And you, I say fee fa. Isso aí, gente. O negócio é fortalecer a comunidade, é seguir o que é bom. Tem o Chasco que tá quietinho aí, tem o Léo que tá quietinho também. Os caras fazem uma pesquisa legal. Vamos seguir a galera aí que vale a pena, gente. Lembrando a galera que semana que vem a gente vai falar muito, muito dos bailes. A live vai ser só sobre os bailes, muita música legal, muita conversa. Vamos jogar muita conversa fora e ouvir muito som bacana. Ô, Chasco, vamos tocar uma, vou tocar uma da Motown que eu falei pra você, eu acho que você vai gostar, hein, mano. Isso aqui rolava só naqui, nos bailes, só baile bom. Essa aqui só baile bom tocar. Palminha aí, marcando, Yuga. Legal desse disco que ele é um disco de discoteca. Esse aqui não, esse não é o 12, esse é o normal. Esse tem uma outra faixa com samba rock que eu até acho mais legal que essa. E você compra o disco, ele vem de um lado, a faixa, 12 minutos. E do outro lado vem uma faixa de samba rock com 7 minutos, com uma potência sensacional. Just can't take it. I'm gonna make it now. What are you gonna do when I'm gone? What are you gonna do when I'm gone? Que legal, criatividade. What are you gonna do when I'm gone? What are you gonna do when I'm gone? What are you gonna do when I'm gone? What are you gonna do? What are you gonna do? What are you gonna do?
Ah, essa tocou mesmo, cara. Essa é de baile. E a gente era um dos privilegiados que tinha isso aí pra tocar. De Mickey Monkey, de Martin de Vandellas. Vocês vão ver que esses discos estão meio baleados, mas era disco que a gente tocava bastante, tá comigo aí desde sempre. Falei, a viagem hoje é longa. Vai viajar bastante. É viagem musical mesmo, vocês vão ver. Essa entra naquelas, essa coletânea que salva. Olha que coletânea sensacional aqui, ó. Esse cara foi um dos precursores lá da Rádio Nacional, das rádios e dos bailes blacks lá do Rio de Janeiro, onde tudo começou. Pedrinho Nitroglicerina. Salve, DJ Grazi Flores, minha vizinha.
nitroglicerina. Martha Reeves e The Vandellas. Se liga, Yuga. Red Dragon. Tem um 12 também, Yuga. Eu acho que só tá normal. Pô, Léo, a ideia aqui é viajar, mano. Hoje eu tô viajando. A gente vai, volta, sai muito da curva, volta, fala um pouco de baile, fala de umas coisas legais, e aí a gente vai voando. Mais tranquila que a tua, né? Que lá bicho pega lá, hein, Grazi? Here we go, are you ready for one another? Dream Warriors noise is new, discover all. Once again with a new blend, so telephone a friend. Yo, D-Boy's got this new song, it's dope, man. Compact disc to the prime is Optimus. Fans are friends, I'm universal and cosmic. Concrete jungles abound. Stand by the speaker, you're smothered and covered up in the sound. You stand strong as you pump your fist. I'm talking all that jazz. Now what's my definition? My definition. My definition. My definition is this. My definition. My definition. My definition. My definition is this. My definition. My definition is this. My definition. My definition of a boom best jazz style. Often said to do damage. Skin so strong, even Superman needs a hand. So bob your head, dread, as I kick the funk flow. This rhyme is subliminal, yet you don't think so. I walk with a gold cane, a gold brain, and no gold chain. Behind the truth lies, there lies a paradox. Só que o meu é compacto, Hugo. Warriors go, define if you will, but I know so. There is no definition. My definition. My definition. Pô, essa é da hora. Você tem um 12 lá, o meu não. O meu é só o compacto mesmo. My definition. My definition. My definition is this. Ó, Yuga, aquele que tava tocando esse aqui, ó, Red Dragon. My definition. Right now I know it's a flow, it's just like a poet. Your definition. Salve, New Man. Seja bem-vindo, meu brother. Why must I try to lie and build an alibi? Tá aqui, ó. Pode vir buscar, Yuga. Relax, relax, relaxation. Bombastic. My name is King Lu. Mine is capital Q. Relax,
fields of mosty water, search to find my definition, my definition. Mano, isso aqui é legal, Yuga, que isso aqui a gente tocava, toca ainda. Baile Black, isso aqui é samba rock, mano. My definition is this, my definition. My definition is this, my definition. Opa, vem aí, vem. Será sempre, será bem-vindo, mano. Acabou, passou a pandemia, tem muita gente aí que eu quero conhecer pessoalmente. Aprendi muito com vocês, estou aprendendo ainda. A outra que eu vou tocar é legal também, é nessa pegada aqui meio rap e tal. Você vê, se eu mostrar um pouco, né? Eu falei um pouco de som de baile, como era a versatilidade do DJ do Baile Black. My definition. My definition. Misturando os bagulho e tudo. My definition, my definition, my definition, my definition is this, my definition is this, my definition. Sente o groove, baby. How many times do I have to tell you? Are you listening to me now? My God, you are so annoying. Now what are you looking at? Don't give me that look. How many times do I have to tell you? Can it really be this difficult? Good grief. Somebody give me the strength. Is this your apartment? Well, I don't think so. Well, you better believe this relationship is going south. Well, goodbye. Goodbye. Sounds great. Okay. Okay. Wait a minute. Wait a minute. Yuga, o open format, cara, aqui dos Baile Black sempre foi, tem ali, né, o que a gente chama, balanço, melodia, samba rock, floreado e tal, mas, cara, você vê eu fazendo aqui, ó, essas coisas que eu tô tocando é samba rock, eu já toquei rap, já toquei jazz, já toquei um samba, já toquei um monte de coisa. Sente essa agora que eu vou tocar pra você ver que já aí já muda toda a vibe. You're telling me I should be the one that should have to leave? Well, you can just forget about isso aí, Kenny Horn, why me? Cara, quando a gente descobriu esse disco aqui, meu, foi uma correria pra tentar pegar isso, cara. Saíram poucas cópias, né, desse disco. E do outro lado tem a versão instrumental. Gostou, Tiasco? Please, can't we talk this out? Pretty please? I didn't mean to be so harsh. I love you. I really, really do. Why me? Why me? Don't leave me all alone. Please. I'm really tired of my concrete. Salve, Baile dos Ratos, seja bem-vindo, cara. Eu só compartilho o que eu sei, o que eu aprendi com alguém, cara. Obrigado aí. Vamos chegar e vamos curtir. Essa música é bem legal, Carol Emerald, Riviera Life. Então, essa música é do primeiro disco, aí eles lançaram poucos, cara, esse compacto é muito procurado, foi lançado poucos compactos desse. O meu tá novinho, tem a capinha do Gran Mondo, ó, que é a gravadora original. Eu
falei que hoje a gente ia dar uma viajada, né? Então, hoje mais eu tô trazendo mesmo a pesquisa, né? Aquela coisa de você tocar e falar, cara, você vai dar uma impressionada. Não precisa tocar tudo isso, mas você toca uma no meio de um monte de coisa, você vai abrir a mente de quem tá ouvindo. Sensacional, né? O balanço com a voz dela ficou bacana. Cara, eu gosto muito disso aqui, Uga, e eu fico procurando, cara. É legal que valeu a pena, né, todo esse tempo, que agora eu consigo dividir com vocês e a gente vai passando pra frente. O nome dessa é Carol Emerald, eu vou mostrar o disco, é Riviera Live. Bem grande no compacto. Essa vai pro Chasco. Dá pra ver aí, não? A história desse som pra vocês. Quando saiu aquele filme Northern Soul e tal, eu ouvi aquele som, falei, cara, quanta coisa legal, preciso ir atrás. Aí eu consegui comprar o LP, um LP duplo do filme, e comecei a pesquisar. E caí nesse cara aqui que fez poucas cópias desse disco. Eu fiquei quase um ano na fila pra conseguir comprar. Pegada legal isso. Mostrar um pouquinho do que dá pra fazer na pista também, né? Fala, traz um monte de coisa, tal, fica enrolando todo mundo, aí tem que mostrar um pouco de vez em quando. É bem pouquinho, que aí a gente já volta pra viagem.
acho que é isso, né? Eu acho que quando a gente faz uma coisa que a gente gosta e ali vai lá, pesquisa, é bacana. Quem tá do outro lado percebe. Então, esses últimos que eu toquei aqui são coisas, são edições limitadas, né? Compacto, feitas na Inglaterra. Aí aqui o DJ Lu toca isso aqui como samba rock moderno. Esse aqui depois eu coloco bem pertinho da câmera aqui, que eu não consigo falar o nome desses caras não. Isso aqui é aquele drum bass, né, que você dá aquela miguelada no pitch ali e a galera dança. Tem aqueles malucos que dança trançando os braços, parece que vai dar nó. É, os caras gostam de dançar isso aqui. Ah, eu gosto de ver, meu, não tem boi, velho. Você tem um gosto parecido com o meu. Lembrando que você tá ouvindo, eu nem falei o nome do programa, é Disco Que Eu Gosto, né? A nossa viagem musical aí de toda quinta-feira. Eu sou o DJ Lu. Os caras aí, a galera gosta de me chamar de Mago Samba Rock, mas eu sou um cara só que gosta de trocar disco, de trocar ideia, certo? Então, isso aqui, se você toca no pitch normal, clubber, se você dá essa segurada aqui um pouco menos, tem uma galera, tem uns malucos que depois eu vou arrumar uns vídeos pra vocês verem como é que a galera dança samba rock com essas músicas aqui, meu, parece que os caras vão sair voando, velho. Falei que o programa hoje ia ser bem diferente, a gente ia viajar, e a viagem continua, só que agora a gente volta pro Brasil. Isso, né? Então agora, pra gente dar uma, baixar um pouquinho a frequência do coração e tal, vamos voltar pro Brasil, mas vamos continuar a viagem, ó. Lucas Santana e Curumim. Vou dar uma bola, vou levar a minha nega para Jacumã. Vê se dá pra pegar o nome da track, o nome dos caras aí, ó. Anunciando que já é manhã. Se chegar turista, eu tando lá, não quero ver. Se chegar artista, eu tando lá, não quero ver. Se chegar revista, eu tando lá, não quero ler. Eu só quero ver a onda leve subindo e descendo. Eu também com ela subindo e descendo. E a nega comigo nesse vai e vem. Pera aí, é Sunday Hunger Records, Young Lenny, VWD. Vê se dá pra ver, ó. Cara, se não der, depois eu printo e ponho no Instagram lá. Ninguém conversa, não. Vou dar uma bola, vou levar a minha nega para Jacumã. Ver o sol nascendo na ladeira, anunciando que já é manhã. Chega a turista. Aqui a gente continua na viagem, continua nas coisas novas, ó. Ó, que disco legal.
Lucas Santana sem nostalgia. Esse, olha que versão, mano. Essa versão é muito bacana. Esse aqui veio direto da Patuá Discos. Depois eu vou cobrar o merchan lá do Paulão. Nada demais, me disse, tudo na paquera. Amor não é tolice, conversa já era. Lá em Jacumã ninguém conversa não. Vou pra já, pra já. Pra Jacumã, eu vou pra já, pra já. Ô Grazi, essa pegadinha aqui é pegadinha de samba rock, viu? Eu vi o Paulão, eu não conhecia. Eu vi o Paulão tocando numa live, a primeira live que ele fez, que vendeu os discos e tal. Eu falei, mano, eu quero esse disco aí. Se chegar turista, estando lá não quero ver. Se chegar artista, estando lá não quero ver. Se chegar revista, estando lá não quero ler. Eu só quero ver a onda leve subir. Acho que você tava na contenção o dia. Com ela subindo e descendo. E a nega comigo nesse vai ver. Nada de diz, me diz, tudo na paquera. Amor não é tolice, conversa já era. Lá em Jacumã ninguém conversa não. Vou pra já, pra já. Pra Jacumã eu vou pra já. Salve Dani Castor, seja bem-vinda. É, então. Pra já, pra já. Eu acho que foi, não lembro se foi na Patuá. Eu acho que foi na Patuá, eu lembro que você tava na contenção lá. Vou pra já, pra já. A viagem continua. O legal é que é só voz e violão isso aqui. Esse aqui, ó, sem nostalgia, que a gente acabou de ouvir. Que legal. Vamos seguindo aí, um pouquinho mais de pesquisa. Yuga, não sei se você conhece aqui, olha que são bacanas. Que é bom demais. Isso é comida de comer com a mão. Está ouvindo? Isso que legal. Tempero forte do Nordeste, coisa de cabra da peste. Renato Gama. Legal, o disco ainda vem com fruta pão, vi na
negreira no puxar, sarrapulho, xambari, tapioca e curá, bolo de sopa leitão. Se a comida descobre com a mão, se a comida descobre com a mão, tempero forte do Nordeste, coisa de cada Nordeste. Então, Yuga, esse cara era do Nyoko Nesso, aqui ó. Ainda vem um compacto junto, ó, do disco. Quebra queijo, queijo quase. Eu vou tocar na sequência. Olha que legal. E aí o compacto ele fica aqui, ó. Salve, salve, Paulão, seja bem-vindo. Bem-vindo, Paulão. Cara, esse disco aqui ficou sensacional, mano. Esse aqui vale a pena. Pra terminar junto, que a gente tá em coletivo, meu lugar. Compacta da grossura de um celular. Depois eu vou tentar botar na câmera pra você ver. Ah, Yuga, ainda nem mostrei, ó. Tenho. Ainda tem um encarte, ó. Pensa, não, me causa dor de cabeça. Temperamento assassino, vestido curto, grande sorriso, perna comprida, batata grossa. Esse é daquele que dá até dó de tocar. Desmaiar, bolso furado, sem nenhum qualquer. Minha mãe escolha que é, toma um caminho. Falo da preta, seu sorriso. Não adianta. Tem que ter a grana, senão não janta. Não adianta, não. Tem que ter a grana, senão não janta. E diz minha mãe. E diz minha mãe. Essa preta é treta. Tira esse demônio da cabeça. E diz minha mãe. E diz minha mãe. Léo Breleu, valeu a presença. A Yuga, dentro do compacto que vem dentro do LP, ainda tem um outro encarte. Temperamento assassino, vestido curto, grande sorriso, perna comprida, batata grossa, não há quem possa, não. Chego em casa desmaiado, bolso furado, sem nenhum qualquer. Minha mãe escolhe que é, toma o caminho. Falo da preta, do seu sorriso, bom benefício, mãe. Quando eu casar, juro que levo. Não adianta. Tem que ter a grana, senão não janta. Não adianta, não. Tem que ter a grana, senão não janta. E diz minha mãe. E diz minha mãe. Essa preta é treta. Tira esse demônio da cabeça. E diz minha mãe. E diz minha mãe. Essa preta é treta. Tira esse demônio da cabeça.
vida é minha vida, minha mãe, você tem que entender. Lembrando que semana que vem a gente vai falar só dos bailes, hein? Vou trazer só sonzeira de baile. Vê se dá pra ver a grossura do disco. Esse tá fresquinho. Mas tudo bem, compadre. Curumim, mais um diretão lá da Patuá Discos. Yuga, vou tentar botar montar o disco aqui pra você ver. A viagem continua. Oi, cara. Esse tá novinho na casa. E hoje tem balanço. Mas tudo bem, compadre. Eu vou dançar até mais tarde. É, ó. Eu tenho um bagulhinho. Eu coloco em cima. Aí dependendo o centro do... Tem compacto que não precisa, mas tem um compacto, principalmente os nacionais. Às vezes ele é muito pra cima, muito pra baixo. Você coloca o lado que ele tá assim, você precisa botar o pezinho. Mas geralmente isso aqui resolve. Eu também, o Yugi, eu tinha no pendrive do carro, cara. As ruas têm um charme bem tropical. As embaixadas que ficam sem opções, onde os turistas vão e se descompõem. Você dançou em pleno fogo cruzado. Sim, essa edição tá chique demais também, hein? Passado, passou calor no bar equatorial. Não tem confete, não tem mais carnaval. You wouldn't know what to say to yourself. Love is a poverty you couldn't sell. Misery waits in vain. Maré de azar, cantou canções funerárias pros garanhões, que são de bronze anabólico, vão tropeçar na neblina do milênio até cair e se desinflarem. Eu gosto bastante desse, aquele Japão também é muito legal. Be a baby.
you've had your fun under an air-conditioned sun. It's burned into your eyes. You too plain and left behind. I see them rise and fall. Black Eyed Peas. You wouldn't know what to say yourself. Love is a poverty you could yourself. Olha o nome. Mais um cara, mas eu tenho que ler que eu não leio. Falei, hoje a gente ia viajar, né? Não estamos viajando, a gente já tocou de tudo, já fez de tudo. Essas coisas são coisas que geralmente eu toco pouco e eu tenho bastante coisa. Eu gosto de bastante dessas coisas novas. Como eu falei, é que eu mostrei lá as versões instrumentais. Cara, eu não paro, eu fico toda hora procurando. Vai ouvindo aquele monte de disco, aí você vai trazendo as coisas pra cá. Que agora é a hora de... Agora é a hora das coisas novas, né? É isso aí, Hugo. Você matou. Aqui, ó. Salve, salve, Vini, seja bem-vindo, meu brother. O som do Bebeto ficou legal, né? Tem um compacto também. Muito louco, Paulo. Mas eu te quero e não me importa. Será, duas semanas que eu tô com esse disco, já ouvi 700 vezes. Vamos juntos fazer o que a gente sempre quis, pois dessa vida não se leva nada. Quantas alegrias deixamos perdidas na beira da estrada. Prometo que semana que vem eu vou fazer seleções de samba rock. Seleções de samba rock que eu vou fazer dos bailes, trazer um monte de raridade legal. Obrigado, 99. A gente vai chegar lá, tem um negócio que eu vou tocar pra vocês aí, hein? Das viagens que eu faço, né? Às vezes a gente sai, tá acostumado a tocar sempre a mesma coisa, mas pra chegar às vezes na mesma coisa, a gente passa, né, por um monte de coisa. Você vê no início eu toquei um monte de coisa que a gente viajou, e aí vai trazendo, vai alinhando, né? A ideia hoje foi mais ou menos mostrar como funciona um pouco o processo. A gente pega aquele monte de coisa e vai afinando até. Ou seja, se levanta, vai até tá aquela paulada na mulher. Música.
dá pra ver que minha câmera é meia... Mas o nome desse disco que eu toquei agora é Brazilian Grooves e Edits. Só tem música brasileira nele. Não trai o amor que ele quer. Seu bem, quem diz muito que vai. Se alguém não der pra ver, me fala, que aí eu tiro a foto dos rótulos e subo no Instagram, lá fica mais fácil. Eu mostrei o outro compacto, acho que não deu pra ver também. Não dá, é o trabalho. Mas aí só dá um toque. Monstro. Capoeira me mandou dizer que já chegou. Esse aqui, Paulão, para lutar. O Grooveria, mano. Birimbau me confirmou. É, Grooveria e Fernando Abreu. Amor, tristeza, camarada. Muito louco, né? Que disse que é legal, mas eu comprei por causa dessa música quando eu ouvi. Que vem, tá todo mundo convidado pro baile. É disco que eu gosto de São Baile. A gente vai arrebentar aqui com várias músicas dos bailes blacks. Isso aí, Tinho, tem que chegar pra me ajudar a contar a história, hein? Hip hop, samba rock, come from Brazil. JC on the mic, suave on the mic. Girl, shake your body, turn around, this is a party. Yo, JC, drop the verse. Eu pego o mic e levo o público à loucura. Atrevido, chego abalando as estruturas. Assim como o D2, eu sigo na captura e na procura. Batida perfeita é a fissura. Essa é da boa, pode chamar a viatura. Não tem censura, já aboli. Mas só tem disco bom e Near Mint aí, mano. Mistura do marginal e a literatura. Tortura, faço travessura em partitura. Eclético, vou de Jorge Ben a Sepultura. Sem cura, nem camisa de força me segura. Eu rimo tanto que às vezes causa até tontura. Cabeça dura, acabe com essa amargura. Você critica enquanto o JC fatura. Eu sou assim e não mudo minha postura. O Gico, o birimbau é legal, né? E várias versões da birimbau são bacanas. Shy baby, no matter.
de samba rock. Oh, mas esses meus da loja estão assim, viu? Não, Bebeto tá VG mais. Ô Yuga, mas a foto, o meu Novos Crioulos, eu tenho um aqui que tá novinho, cara. Não tem um risco. E pode crer, não entendeu aberto, sabe? Eu sou assim, misturo tamborim com picape. Não tem essa de cor, eu não tô nessa por grana. É por amor à música de origem afro. Você voltou na hora, hein? Vou mandar aquela agora. No... suave, não sabe nem metade que eu fiz e continua na rua criticando meu trampo. Que branco, mano, eu só tô nessa por... Caramba. Pô, ainda bem, se não desligou e tá conseguindo trabalhar porque tá gostando. Tem mesmo, mano. Tem uns caras que tudo near mint, você pega os discos tudo zoado. Sente isso aí. Só vai para 99. Esse edit, depois se você procurar no meu canal, eu fiz uma festa, cara, eu toquei isso aqui, você vê a galera se matando, velho. Cara, ficou bom demais. É monstro. Foi o Me Garanto do JC desse disco aqui, ó. Liga do Vinil 10 anos. Se você esquecer de mostrar, pede aí que eu mostro, que às vezes eu vacilo, vou falando aqui. Sou perdigueiro. Minha mãe me chama. Minha mãe me chama. Comanche.
esse edit é de uma, acredito que é um duo, re-jazz. Tá Comanche mesmo. Esse edit tá muito legal. Tentar mostrar o rótulo desse disco para você ver. Só que eles escrevem o jazz deles com S. Bangers Jazz Rei Dit é Comanche Bangers. Eu vou. É que tá muito, muito. Não dá pra ler porque tá bem pequenininho. Mas é Bangers Jazz. Cara, esse som que tá tocando, eu acho, puta, eu sempre gostei. Eu vi até que um dia eu consegui encontrar esse disquinho. Polegada aqui também é louco. Só que o original, não, essa etiqueta foi eu que fiz, tá? Ele é todo branco, inclusive o rótulo. Aí
eu botei o nome, que se eu olho o nome eu sei o que é. Se deixa em branco, nunca mais eu consegui tocar esse disco, eu não ia lembrar o que era. O Rodrigão sempre salva, é esse mesmo. É isso aí, tudo isso aí. Valeu, Rodrigo, obrigado, hein, mano. Esse é da hora. Lembrando que toda quinta, a partir das 21 horas, eu tô por aqui. Então, um dia que tem bastante gente aí. Então, eu sempre deixo o recado porque a galera gosta de me ver ou no YouTube ou de madrugada. Então, você que tá me vendo aí de madrugada, obrigado aí. Vocês que estão aqui também, muito obrigado. Né, tem mais música, não acabou. A gente vai rolar bastante coisa. Daqui a pouco eu vou mandar vocês lá pro Bill. Ainda a gente vai ouvir algumas coisas. Mas é que senão eu esqueço. Galera que tá me vendo aí de madrugada, valeu pela presença. Vocês do YouTube também que estão sempre colando aí, muito obrigado, valeu, fortalece. E não, e quem tá por aqui, não deixe, né? Se vocês já não seguem, por favor, sigam todos os DJs, que vale a pena, só gente do bem, vibe legal e conhecimento monstro. Não, aqui é... eu vou ficar ainda, Yuga. A gente vai ouvir mais coisa ainda. Eu só tô já preparando. Tem o pessoal que eu termino aqui, depois eu subo no YouTube. O pessoal do YouTube, os que eles me cobram, ficam mandando inbox lá. Ô, não fala, não sei o quê, não manda nenhum abraço. Então, por isso que eu gosto de falar dos caras também, porque eles... minha audiência, eles não gostam de me ver ao vivo, só depois. Acho que é pra ficar, sei lá. Ô, Fujiko, obrigado, cara. Obrigado. A ideia é essa mesmo, é compartilhar um pouco de, né? Hoje a ideia ainda foi muito mais compartilhar. São as viagens que eu faço, né? Pra arrumar os discos, as coisas que eu gosto de ouvir, as coisas legais, e dividir, porque tem muita coisa que a gente passa batido e não vê, né? Vou falar nisso, a próxima é uma que entra bem nesse sentido aí. Ouve isso aí, que som bacana, cara. É nacional. Esse é daqueles discos que você entra no sebo e você não quer o disco. Como eu tenho mania de chegar, olhar, e eu gosto de ouvir, cara, eu vi, eu peguei o disco, vi o nome. Aí eu falei, pô, vou ouvir. Que disco legal, Paulinho Guitarra. É um disco da Funiart, ó, de Niterói. Olha que som maneiro. Vou falar que se meter com o Jimmy Smith aí, vai pista, hein? Vamos ver se funciona ou não. Esse mesmo, Rodrigo. Mas é um disco.
disco, por exemplo, que se você olha, cara, ainda mais que é dessas fundações e tal, você não dá muita atenção, né? O disco não é um disco chamativo, mas olha que legal. Se a teoria funciona. O som é legal, mano. Ah não, tranquilo. Vamos, ainda tem um tempinho, vamos ouvir um pouco mais de som aí. Ainda tem uma dívida do Rodrigo. Vou rolar. E agora eu vou botar a prova que a gente consegue fazer a galera se mexer com isso. Ouviu Paulinho Guitarra, Castelo Blues, desse disco aqui, ó. Se vocês gostaram aí, vai encontrar encostado por aí, abraça. É maravilhoso. Engraçado que eu só tenho essa reedição de 1980. Na verdade, esse disco aqui é uma reedição do The Best Of. O original desse disco é de 1970. Ele tem uma capa muito parecida, só que ela é toda em três colorido aqui, ó. Esse mesmo disco. Aí eles regravaram em 1980. Tem as mesmas músicas que tem aqui. É outra coisa que eu gosto, essas músicas com órgão. Salve, salve, DJ Paulinho, obrigado pelo raid, mano. Esse Ramon aqui é Got My Mojo Working também, né? Essa música tem várias versões, assim. Tem a dele que pra gente que fazia baile é...
segura aí, Rodrigão. Obrigado, Paulinho. Seja bem-vindo. Obrigado pelo rádio, brother. Ô, Rodrigão, falei, né? Você adivinhou meu pensamento. Eu só troquei o disco. E eu sou o menino dela. Os carbonos. Ela é o meu amor. E eu sou o amor. Eu posso até esticar, mas e o Bill começou lá, não? Chama! Hoje tá divertido, a galera tá animada hoje, hein? Pegar um outro que tem uma versão do Jorge bem legal aqui, rapidinho. Pois ela é a minha menina e eu sou o menino dela. Ela é o meu amor e eu sou o amor todinho dela. Chama! A roseira já deu rosa. Por ela põe o meu coração na frente da razão. E vou dizer pra todo mundo como gosto dela. Pois ela é minha menina. Cara, eles têm, eu tenho muito de. Eu gosto, cara. Eu sou meio bocó. Eu gosto desses discos. Tem bastante disco deles, os filhos. Vou tocar um disco promocional aqui, que é uma versão do Jorge Ben, é claro. Daqui a pouco o pessoal vai achar que só tem disco do Jorge Ben, mas eu tenho outras coisas. Não parece, mas eu tenho. Ah não, beleza. Vou tocar mais umas duas. E aí a gente vai pro Bill, beleza? Sei que vocês já cansaram aí. Vamos lá. O telefone tocou novamente. Fui atender. Rodrigo, eu tenho o primeiro disco que os Carbonos eles gravaram, não chamavam os Carbonos, cara, me fugiu o nome, mas tem a música O Encontro, eu tenho um compacto aqui, qualquer dia desse, o dia que eu fizer, novamente que eu trouxer uma seleçãozinha ali com pré e jovem guarda, eu vou colocar, você vai ver, bem legal, eles nem chamavam, não se chamavam ainda os Carbonos. Eu sou mais eu. Eu sou mais eu. Com ela eu sou um anjo. Eu sou um anjo. Com ela eu sou criança. Eu sou a paz. Eu sou o amor e a esperança. O telefone. Uma live dessas outro dia eu comentei desses discos, né? Esse disco aqui, ó, é um disco promocional também. Luiz de Muritiba. É um lado 33 e outro 45. Ó, que legal. Eu sou a paz.
eu sou o amor e a esperança. Pois só ela me entende e me acode. Na queda ou na ascensão, ela é a paz da minha guerra. Ela é meu estado de espírito, ela é a minha proteção. O papo tá bom, agradeço demais a presença de vocês, a vibe, a gente conversou, tocou muita música. Vou botar minha saideira, a gente vai lá pro Bill, pega na mãozinha um do outro aí. Lembrando que toda quinta eu tô aqui fazendo é disco que eu gosto, aquela viagem musical. Semana que vem a gente vai falar de baile, eu vou trazer muita música de baile. Então, James Brown, Jorge Ben, Bebeto, Cassiano, esses caras, Tim Maia. Vamos fazer um programa bacana. Eu já fiz uns dois. A galera gostou, foi legal. É uma história. Eu tocava muito em baile e tal. Então vem que vamos fazer aquele baile, ter aquela sessão, fazer aquela sessão de lentas, né? A patroa gosta, então tem que agradar também, né? Pra fechar, uma raridade do acervo e um samba, né, que eu não toquei quase hoje. Eu sou feito de flecha, linha e papel. Com o balanço do vento vou até o céu. Porta samba com cedilha ainda, ó. Da chuva cair, eu quero ouvir os anjos lá no céu rezando. Porta samba, né? É, exportação. Mais uma vez, muito obrigado. Vou preparar o rádio pra vocês. Semana que vem, anotem aí na agenda. Venha se divertir. Obrigado. Valeu, gente, pela presença. Valeu pelo papo. Foi muito bom. Semana que vem, espero vocês novamente. Você que me vê no YouTube, valeu. Obrigado, cara. Siga, avise os amigos. Compartilhe os vídeos aí. Você que está me vendo de madrugada, um outro horário, um outro dia, obrigado. Se tiver, anota na agenda. Eu sei que quinta-feira é um dia cheio, mas anota na agenda, vem curtir com a gente aí, certo? Valeu! Lá no céu rezando, mas quero a garotada aqui na terra cantando. Eu quero ouvir os anjos lá no céu rezando, mas quero a garotada aqui na terra cantando. Alá Tabaréu, alá Tabaréu, é de linha de carretel. Alá Tabaréu, alá Tabaréu, é de linha de carretel. Tenho rabiola para equilibrar, cabresto de cerol para me segurar, malícia de garoto para mim. Quero chegar no céu antes da chuva cair. Eu quero ouvir os anjos lá no céu rezando.